Pai amado, Senhor dos exércitos, em nome do Teu Filho Jesus Cristo, eu me coloco agora em Tua presença com reverência, humildade e gratidão. Reconheço-Te como o Deus soberano, o Criador dos céus e da terra, aquele que conhece cada célula do meu corpo, cada pensamento do meu coração, cada detalhe da minha história. Tua palavra diz que nenhum pardal cai por terra, sem que o Senhor saiba, e nenhum fio de cabelo se perde sem que o Senhor permita. Mateus 10, 29-30. Por isso, venho diante de Ti, confiando plenamente na Tua atenção amorosa, a cada aspecto da minha vida. Senhor, Tu és o Deus dos detalhes, e, por mais que eu tente compreender os Teus caminhos, eles são mais altos que os meus. Os Teus pensamentos são mais profundos que os meus. Isaías 55, 8-9. Em meio às alegrias e desafios, quero aprender a confiar que cada segundo da minha existência está sob Teu olhar cuidadoso. As grandes bênçãos e as pequenas alegrias, os dias de festa e as noites de lágrimas, tudo passa pelo crivo do Teu amor eterno. Pai, hoje desejo celebrar cada pequena graça, um sorriso inesperado, uma lembrança que aquece o peito, uma brisa suave após um dia cansativo, a gentileza de um desconhecido, o pão de cada dia posto à mesa. Ensina meu coração a ser grato não apenas pelos livramentos espetaculares, mas também pelos detalhes quase invisíveis, sinais do Teu carinho constante. Muitas vezes, Pai, minha mente inquieta se desvia, focando no que falta ou nos problemas que parecem não ter fim. Ajuda-me a redirecionar meus olhos para as Tuas promessas. Recorda-me, Espírito Santo, que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o Seu propósito. Romanos 8:28. Mesmo aquilo que não entendo, mesmo aquilo que dói, mesmo nas decepções, Tu transformas em instrumentos de amadurecimento e bênção. Ó Jesus, nosso Redentor, Teu exemplo me inspira. Tu viveste entre nós com simplicidade, atenção e ternura. Observaste as aves que não semeiam nem colhem, mas são alimentadas pelo Pai. Olhaste para os lírios do campo, que não trabalham nem fiam, mas vestem-se com mais glória do que Salomão. Disseste, portanto, não se preocupem, pois vosso Pai Celestial sabe o que necessitais. Mateus 6:25. Ensina-me a descansar nesta verdade, a entregar ao Senhor cada ansiedade e cada futuro temeroso. Hoje, oro pelos detalhes da minha vida, o que eu penso ser pequeno ou irrelevante, o que me causa inquietação secreta, aquilo que só o Senhor conhece. Coloco diante de Ti as tarefas cotidianas, os relacionamentos familiares, o trabalho, as finanças, a saúde do corpo e da alma, os sonhos guardados e não realizados. Abra os meus olhos para perceber Tuas intervenções diárias. Não quero ser insensível ou ingrato à Tua mão agindo, mesmo quando tudo parece monótono ou difícil. Concede-me um coração sensível e uma mente atenta, para perceber que, desde o nascer do sol até o seu ocaso, Tua fidelidade se manifesta em mil formas. Pai, Tu és o meu Deus, o Deus que provê. Reconheço que nada me falta quando tenho o Senhor. Tua palavra diz: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Salmo 23:1. Mesmo quando atravesso vales escuros, Tua vara e Teu cajado me consolam. Nos desertos da vida, onde tudo parece escasso, Tu fazes brotar um manancial. Onde não há caminho, abres novas estradas. Dá-me a força para confiar quando tudo é incerto. Fortalece minha fé quando enfrento enfermidades, perdas, despedidas e recomeços. Em cada etapa, lembro-me que o Senhor prometeu: não te deixarei nem te desampararei. Hebreus 13:5. Que cada lágrima derramada seja regada pela esperança da Tua presença, e cada noite escura se converta em manhã de alegria. Espírito Santo, sê meu consolador, aquele que me fortalece no secreto e me guia em meio às indecisões. Tua presença já me resgatou de vales profundos, já me levantou do abatimento e me deu direção quando tudo parecia perdido. Que eu jamais me esqueça das vezes em que Tu me livraste, quando me deste alívio, quando me surpreendeste com portas abertas onde só via muros. Quando minha fé fraquejar, traz à minha memória Tuas obras e maravilhas. Ajuda-me a ser como aqueles que, mesmo no deserto, louvavam em meio à escassez, confiando que o maná cairia a cada manhã. Que eu seja como aqueles que, mesmo cercados por muralhas, marcharam 7 dias, crendo na Tua promessa de vitória. Senhor, quero aprender a viver o hoje. Jesus nos ensinou:
Não vos preocupeis com o dia de amanhã, pois o amanhã se preocupará de si mesmo. Basta a cada dia o seu próprio mal. Mateus 6:34. Livra-me da ansiedade que me rouba o presente, que me impede de desfrutar as pequenas alegrias dadas por ti. Ensina-me a confiar que o amanhã está seguro em tuas mãos, e que cada dia é sustentado por tua provisão. Faço memória das tuas promessas, porque eu sei os pensamentos que tenho para convosco, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Jeremias 2:9 e 11. Que a esperança seja uma âncora firme para a minha alma, impedindo-me de ser levado pelo medo e pela dúvida. Declaro sobre mim, sobre minha família e sobre todos que amo: o Senhor tem planos bons, e nenhuma promessa dele falhará. Deus, és minha rocha e refúgio, como diz o salmista, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Salmo 46:1. Que eu encontre abrigo em ti diante das tempestades, e aprenda a refugiar-me sob tuas asas. Quando tudo em volta balança, quando as certezas humanas desmoronam, tua fidelidade se mantém inabalável. Senhor, que a cada manhã minha alma se lembre de agradecer por acordar, pelo fôlego de vida renovado, pela possibilidade de recomeço que o teu amor concede. Que eu não despreze as pequenas bênçãos, o aroma do café fresco, os risos à mesa, a ternura do abraço, a segurança de um teto, a tranquilidade de um lar. Tudo é presente teu, mesmo aquilo que já se tornou rotina. Não permitas que a pressa me roube a alegria de enxergar as tuas maravilhas em cada detalhe do cotidiano. Quando vierem dias difíceis, quando a angústia tentar sufocar minha esperança, lembra-me de olhar para as pegadas que deixaste ao longo dos anos, marcas da tua fidelidade, registros da tua graça me sustentando. Dá-me um coração capaz de louvar mesmo em meio à espera, mesmo no silêncio das respostas que tardam. Ensina-me a confiar no tempo perfeito do Senhor, e a descansar enquanto tu preparas o melhor para mim. Ao Deus que faz do ordinário algo extraordinário, eu te bendigo, pois tudo em mim revela a tua criação. Meus dons, minhas limitações, os caminhos por onde andei, as portas que se cerraram, e as que se abriram, tudo foi visto e planejado pelo Senhor. Ensinaste que até o sofrimento pode ser semente de crescimento. Ainda que eu não entenda os porquês, ajuda-me a dizer como Jó: bem sei que tudo podes, e nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Jó 42:2. Que o teu Espírito me conduza a buscar não apenas os teus milagres, mas a tua presença. Que eu não me perca em pedidos, esquecendo de adorar-te simplesmente pelo que és. Ensina-me a ser como Maria, que escolheu assentar-se aos teus pés e ouvir-te. Que o maior prazer do meu coração seja estar contigo, conhecer-te, amar-te, receber do teu conselho e da tua direção para cada passo. Guia-me, Senhor, em minhas decisões grandes e pequenas, nos detalhes do dia, nas escolhas do cotidiano, nos diálogos breves e nos sonhos de longo prazo. Sê tu aquele que orienta, corrige e firma os meus pés. Tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Salmo 11:9-5. Que eu jamais confie em minha própria sabedoria, mas consulte-te em tudo, sabendo que os planos independentemente traçados não florescem, mas os planos submetidos ao Senhor frutificam. Sei, Pai, que não estou só. Mesmo quando me sinto esquecido ou incompreendido, quando aqueles a quem amo não percebem meus dilemas, quando minhas lágrimas escorrem no segredo do quarto, ali estás presente, atento, recolhendo cada lágrima em teu odre. Salmo 56:8. Tu me vês quando ninguém mais vê, sustentas, mesmo quando todos desanimam. Não há solidão em tua presença, pois és o Deus que se importa, que se faz companhia no silêncio e luz na penumbra. Eu elevo minha voz também por aqueles que estão ao meu redor. Que eu seja instrumento teu para perceber detalhes nos outros. Uma palavra de ânimo, um gesto de cuidado, um olhar atencioso, uma escuta paciente. Que eu acolha quem passa despercebido, enxergue quem caminha cabisbaixo, reconhecendo que cada vida é obra-prima tua, cada ser humano é alguém amado por ti. Usa-me como extensão do teu amor, nos pequenos gestos que muitas vezes fazem toda diferença. Celebro, Deus, os ciclos da vida, os nascimentos e despedidas, os encontros e desencontros, as chegadas e partidas. Em cada etapa, o Senhor vai adiante, preparando o amanhã, ensinando-me a confiar. Nada foge ao controle de tuas mãos. Cada estação tem o seu propósito.
Cada lágrima rega um novo tempo. Ensina-me a discernir o tempo de calar e o tempo de falar, o tempo de buscar e o tempo de esperar, o tempo de semear e o tempo de colher. Eclesiastes 3. Eu te louvo porque és o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o Deus que vê o início, o meio e o fim da minha história. A menor das minhas preocupações importa para ti. O mais íntimo dos meus desejos é conhecido por ti. Que nada seja reservado no recôndito do meu coração, mas tudo eu possa entregar, confiar, abandonar em tuas mãos. A palavra diz: entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele, e ele tudo fará. Salmo 37, 5. Por isso, deposito em ti minhas aflições, meus sonhos, minhas dúvidas, minhas necessidades, meus projetos, e até aquilo que não sei nomear. Sei que tomas cada preocupação, cada oração sussurrada, e as transformas em respostas conforme tua vontade. Senhor, fortalece minha fé quando parecer que teus detalhes são invisíveis, quando tudo ao meu redor sugerir silêncio, quando as portas parecerem trancadas e o socorro demorado. Ensina-me a contar as bênçãos já recebidas, a lembrar dos livramentos, a dar valor às pequenas vitórias, às respostas sutis, aos sinais de cuidado inscritos nos dias simples. Dá-me uma memória sensível à tua fidelidade. Te agradeço, Pai, pelos milagres grandes e também pelos detalhes minúsculos, pelo pão fresco e pela água limpa, pelo som do vento e pela melodia dos passarinhos, pela força para levantar e pelas noites de sono reparador, pelas amizades sinceras, pelas palavras que curam, pelos momentos de silêncio em que posso ouvir tua voz. Ao final do dia, quero aprender a olhar para trás não com lamento, mas com admiração pela tua mão conduzindo tudo, até mesmo o que não entendi ou aceitei. Que meu coração seja como o de Davi, que mesmo perseguido, perseguia tua presença. Que nunca perca a capacidade de me maravilhar diante do Senhor. Que a rotina não roube meu encantamento pelos teus feitos. Que eu nunca me torne insensível aos teus milagres cotidianos. Ajuda-me a crer quando meus próprios sentimentos falham. Quando a fraqueza me visita e a fé parece cansada. Dá-me novos olhos para ver, ouvidos para ouvir, sensibilidade para perceber além do óbvio. Ensina-me a interpretar os sinais da tua bondade em cada estação. Que uma flor nascendo no asfalto, um abraço inesperado, uma notícia simples possam se tornar motivos de louvor e esperança. Tu és o Deus que revela a tua grandeza nos detalhes. Nada é banal aos teus olhos. Se a tua palavra diz que os céus declaram a tua glória, Salmo 19, 1, também as coisas simples deste mundo contam tua história. Um copo de água recebido, um prato compartilhado, uma palavra amiga ao desamparado. Em cada pequeno ato, estás presente, derramando tua graça e ensinando que o reino de Deus é feito de pequenas sementes. O reino dos céus é como um grão de mostarda. Mateus 13:31. Ensinaste-me, Jesus, que o extraordinário começa no pequeno. Ajuda-me a valorizar o início humilde, o processo lento, a paciência invisível aos olhos do mundo, mas preciosa para ti. E por fim, Senhor, que minha vida seja um altar onde se celebra a tua atenção aos detalhes. Que as gerações que me seguirem saibam que há um Deus atento, presente, cuidadoso e amoroso, que não despreza a fragilidade humana, mas a visita com tua fidelidade. Que minha história fale mais alto do que minhas palavras, e que tudo converta-se em honrar o teu nome. Recebe, Pai, essa oração longa, sincera, transbordando do fundo da alma. Que ela seja como incenso suave, subindo diante do teu trono. Que eu jamais me esqueça. És o Deus do início, do meio e do fim, aquele que cuida de cada segundo, do invisível ao grandioso, do silêncio ao louvor, do pranto à festa. Bendito sejas para sempre, soberano e maravilhoso Deus dos detalhes. Amém. Pai de misericórdias, Deus de toda consolação, é nas tuas mãos que deposito cada uma das minhas angústias, porque sei que nada escapa ao teu olhar compassivo. Obrigado porque, ainda que o mundo inteiro ignore meus medos ocultos, tu sondas até o mais profundo do meu ser. Salmo 139, 1. Antes mesmo de a palavra chegar à minha língua, tu já a conheces por completo. Eu me recordo, Senhor, dos dias em que dúvidas obscureceram minha visão. Quantas vezes achei que estava só, contudo, logo percebi que aqueles eram os momentos em que mais perto estavas. A tua palavra me cercou de esperança quando tudo desmoronava. Tua luz brilhou no caminho estreito, mostrando que, até nos bastidores,
o Senhor trabalhe em meu favor. Espírito Santo, faz-me lembrar constantemente de que o Deus glorioso que abriu o Mar Vermelho diante dos filhos de Israel é o mesmo que se faz presente hoje nos detalhes do meu cotidiano. O mesmo Deus que sustentou Elias com pão e carne trazidos pelos corvos, que cuidou de uma viúva em Sarepta, suprindo azeite e farinha, é aquele que opera silenciosamente na logística perfeita do meu amanhã. Ensina-me a contemplar os detalhes das tuas obras, o perfume das flores no campo, o nascer do sol que anuncia renovação, a canção dos pássaros pela manhã, o abraço caloroso do filho, o conselho de um amigo, a paz inexplicável que invade quando tudo parece perdido. São as pequenas grandes demonstrações do teu amor, sinais de que nunca estou abandonado. Que nunca me falte gratidão. Pai, livra-me da cegueira espiritual, daquela que me faz esquecer os milagres diários, os livramentos ocultos, as respostas dadas antes mesmo da oração ser articulada. Quero exercer, de maneira intencional, um coração grato, como o salmista que dizia: bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Salmo 103, 2. Transforma minha murmuração em louvor, minhas inquietações em adoração, minhas inseguranças em declarações de confiança. Que cada detalhe, desde o mais simples até o mais extraordinário, seja motivo para te exaltar. Porque reconheço, Pai, que tudo o que tenho, tudo o que sou e tudo o que ainda serei é fruto da tua bondade. Senhor, entrega-me olhos espirituais, atentos para vislumbrar tua mão abrindo caminhos, mesmo quando meus olhos naturais só enxergam obstáculos. Ajuda-me a discernir tua voz mansa e suave, que acalma tempestades interiores e me faz descansar em teu colo paternal. Que eu seja capaz de perceber o extraordinário no ordinário, o sobrenatural no comum, a tua majestade no simples gesto. Se for preciso, tira de mim a necessidade de grandes sinais e maravilhas para crer. Torna-me como criança, capaz de se deslumbrar com as pequenas dádivas, uma xícara de café compartilhada, um sorriso, um emprego, um trabalho cumprido, o sol, após dias de chuva, uma noite de sono tranquila. Tu és o Deus que vê, o Deus que viu Agar no deserto, sozinha e sem esperança, e a consolou. O Deus que viu o choro de Ana no templo, e a presenteou com Samuel. O Deus que viu Zaqueu na árvore, e o chamou pelo nome. O Deus dos detalhes que, ao olhar para a multidão faminta, percebeu a necessidade de pão, e, movido de compaixão, multiplicou 5 pães e 2 peixes. O Deus que, mesmo com a cruz diante de si, percebeu a dor de uma mãe e de um discípulo, a quem deu novas funções e laços familiares. Ali, ao pé do Calvário, enche-me dessa consciência de ser visto e amado. Ó Deus, que cada pessoa que cruzar meu caminho saiba, através do meu olhar, que também é vista por ti. Que eu reflita tua atenção cuidadosa, e que nenhum relacionamento, nenhuma demanda, nenhuma tarefa, seja tão pequena ao ponto de eu desprezar. Faz de mim também alguém atento aos detalhes do outro, assim como tu és comigo. Gratidão, Pai, porque nada é desperdiçado em tuas mãos. Tu aproveitas tudo, lágrimas, fracassos, vitórias, recomeços. Tudo coopera para um bem maior, mesmo quando foge à minha razão. Tua palavra me conforta quando diz que os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Salmo 126, 5. Que eu persevere, mesmo nas estações de choro, crendo que uma colheita de alegria está sendo preparada nos bastidores. Coloco diante de ti os meus projetos futuros, as expectativas e sonhos ainda não realizados. Sei que nem sempre o que planejo é o melhor para mim, mas confio em ti para dirigir cada decisão. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. Provérbios 16, 1. Submeto cada desejo ao teu propósito. Ensina-me, Senhor, a esperar confiante, não com ansiedade, mas com paciência e fé, assim como Abraão, que aguardou contra a esperança e viu cumprida a promessa. Ajuda-me a compreender que, se o hoje não faz sentido, amanhã o teu cuidado revelará o porquê de cada detalhe, de cada espera, de cada porta fechada e de cada desvio inesperado. Enquanto aguardo, quero aprender a adorar. Quero levantar altares de gratidão todos os dias, independente do que em minhas mãos esteja. Se for abundância, que eu me lembre de agradecer. Se for escassez, que eu confie que o Senhor proverá. Ajuda-me a discernir tua voz acalmando as ondas, dizendo:
Aquietai vós e sabei que eu sou Deus. Salmo 4, 6 e 10. E mesmo quando tudo ao redor parece desmoronar, quando as notícias são difíceis, quando as perdas visitam minha casa, quando os sonhos parecem retardar ou se frustrar, escolho olhar para ti e declarar: Tu és bom, e o teu amor dura para sempre. Quero ser como Jó, que no pó e na cinza adorou, como Davi, que mesmo à sombra da morte cantou, como Paulo e Silas, que presos levantaram louvores na noite escura. Renova em mim, ó Deus, a convicção de que nada escapa ao teu olhar. Tua palavra diz que nem mesmo um fio de cabelo cai sem que tu saibas. Mateus 10 e 30. Se cuidas das aves do céu, se vestes o lírio do campo com tanta beleza, quanto mais não cuidarás de mim e dos meus? Ensina-me a lançar sobre ti toda a ansiedade, porque o Senhor tem cuidado de mim. Ensina-me a descansar, mesmo olhando para circunstâncias desafiadoras. Hoje, quero te pedir olhos sensíveis para a tua bondade manifesta nos detalhes. Abre-me os olhos para enxergar a beleza nas pequenas coisas, na simplicidade do cotidiano, nos milagres invisíveis que me acompanham. Torna meu coração mais grato e atento ao bem escondido em cada estação vivida. Nas estações de dor, mostra-me as pérolas que estão sendo formadas em segredo. Nos tempos de alegria, lembra-me de voltar correndo aos teus pés, como o leproso curado, para render-te gratidão, e não perder a comunhão pelo deslumbramento dos presentes. Senhor, concede-me discernimento para perceber que cada história tem um capítulo escrito por ti, ainda que eu não compreenda os enredos. Que minha vida seja uma carta para teu louvor, uma caneta em tuas mãos, pronta para escrever beleza mesmo entre as linhas tortas. Faz-me instrumento de paz nos dias turbulentos, voz de esperança onde houver dúvida, abrigo de consolo para os que choram ao meu redor. Que eu nunca tenha pressa diante dos processos do céu. Dá-me coragem para atravessar vales com fé e humildade para celebrar nos montes. Que eu reconheça, sempre estarei seguro enquanto estiver no centro da tua vontade, mesmo quando não entendo o caminho. Sei que teu Espírito intercede por mim, com gemidos inexprimíveis, onde as palavras falham, onde minhas orações se cansam, ou meu ânimo vacila. Obrigado porque o Senhor não desiste de mim. Mesmo diante dos meus fracassos, o Pai amoroso nunca abandona, mas levanta, cobre a vergonha, restaura o ânimo, devolve a esperança. Peço que, todos os dias, minha casa seja um altar, que a tua paz repouse sobre cada cômodo, que tua alegria seja a força dos tristes, que tua sabedoria guie cada decisão. Abre portas, fecha portas, dirige meu caminho, para que nada fuja ao teu controle. Que todo projeto, sonho e plano primeiro passem pelo teu conselho, pois sei que só és soberano para conduzir-me à verdadeira prosperidade que não é apenas material, mas alma satisfeita em ti. Torna-me também sensível à dor do próximo. Não permita que o conforto ou a rotina endureçam meu coração. Que eu seja resposta de oração para alguém, ânimo para o abatido, ombro para o solitário, sorriso para o desanimado. Ajuda-me a servir com generosidade, a doar com alegria, a repartir sem exigir nada em troca, assim como tu entregaste teu filho por nós sem reservas. Senhor, que os detalhes da minha rotina sejam instrumentos de adoração, que o levantar e deitar, as pequenas tarefas diárias, os encontros, mensagens, reuniões, refeições, tudo seja consagrado ao Senhor. Que eu aprenda a ver tua mão nos bastidores quando achava que era acaso, era providência. Quando achei retrocesso, era ensino. Quando pareceu demora, era preparo. Sustenta cada um dos meus sonhos e também as perdas não compreendidas. Dá-me paz profunda para aceitar o que não posso mudar e coragem para agir onde é meu papel. Molda meu caráter para te refletir mais e mais. Que a cada dia eu seja mais parecido com Cristo, que viveu atento aos pequenos, aos invisíveis, aos esquecidos, e nunca deixou de agradecer ao Pai, mesmo em meio à cruz. Ó Espírito Santo, consola minha alma inquieta, sara minhas lembranças amargas, renova meu entendimento. Faz tudo novo em meu interior, cura onde houver feridas, ressuscita o que morreu, transforma cinzas em beleza, lágrima em fonte de vida. Guia-me em toda a verdade, revela-me os segredos do coração do Pai, que cada estação seja oportunidade para aprender algo. Se for tempo de espera, ensina-me a esperar com fé. Se for tempo de agir, que eu não tema avançar. Se for tempo de silêncio, que eu reconheça tua voz baixa, falando ao meu profundo.
Se for tempo de celebração, que eu celebre sem esquecer de ti. Se for tempo de lágrimas, que minha alma se recorde que o Senhor recolhe cada uma em teu odre, e por elas produz milagres. Leva-me para mais perto do teu coração, que eu não me perca em meio à correria, ao barulho de vozes contrárias, às distrações. Que minha prioridade seja te buscar pela manhã, ouvir tua palavra, aprender aos teus pés, como Maria, que escolheu a boa parte. Que eu confie cada dia nas tuas promessas, lembrando que cada uma delas é um detalhe do amor do Senhor em minha direção. Cubra cada membro da minha família com tua proteção. Guarda meus entes queridos, livra-os do mal, dá-lhe saúde, sabedoria, paz. Se houver alguém distante, traz de volta ao lar e ao coração do Pai. Se houver alguém ferido, toca com tua mão de poder e restauração. Que nenhum propósito de salvação, reconciliação, cura e provisão falte ao redor daqueles que amo. Ensina-me a celebrar vitórias, pequenas e grandes, reconhecendo sempre o Senhor em todos os meus caminhos. Leva-me também a aprender com derrotas, sem endurecimento, sem amargura, mas com humildade, sabendo que mesmo no fracasso, há lições preciosas e preparação para tempos futuros. Que minha identidade esteja firmada no Senhor, e não nas circunstâncias. Dá-me visão para sonhar teus sonhos, coragem para responder teus chamados, sabedoria para esperar pelos teus tempos. Que o desânimo nunca vença minha esperança. Que a frieza nunca roube meu amor. Que o medo nunca seja maior que minha fé. Renova hoje minha confiança em ti, aumenta minha sensibilidade à tua presença. Seja Jesus sempre o centro da minha história. Que eu não perca o foco no essencial. Que a tua cruz me lembre diariamente do quanto fui amado, perdoado, justificado. Que eu viva uma vida digna do Evangelho, puro reflexo da tua graça, sal e luz onde estiver. Ajuda-me também a aprender a rir de mim mesmo, a não levar tudo com tanto peso, a ver leveza e beleza nas imperfeições, a aceitar os processos, as mudanças, as limitações. Que eu nunca desista de crescer, de recomeçar, de tentar outra vez. Pois em cada detalhe, o Senhor está comigo. Fortalece-me nos dias difíceis, sustenta-me nas horas de solidão, abraça-me quando faltar colo. Que eu veja teus anjos acampados ao meu redor, guardando-me, livrando-me, protegendo minha família. Sei que o Senhor já foi em meu amanhã, prepara caminhos, remove obstáculos, endireita veredas. Seja meu refúgio nos dias de tempestade, torre forte diante dos inimigos, sombra no calor, fonte em terra seca. Que eu aprenda a buscar abrigo em ti antes de buscar soluções nos homens. Que minha oração seja sempre, seja feita a tua vontade, e não a minha. Conduze-me, ó Pai, pelos trilhos da tua santidade, livra-me de caminhos tortuosos, ensina-me a escolher a boa, perfeita e agradável vontade do Senhor. Que eu tenha prazer em obedecer, alegria em servir, paciência em esperar, humildade em reconhecer meus próprios limites. Não permitas que o orgulho ou a autossuficiência me ceguem para a dependência diária de ti. Que cada sucesso aponte para a tua glória, que cada reconhecimento seja devolvido em adoração. Que minha história seja testemunho vivo de que o Senhor ainda realiza maravilhas, ainda se importa com os detalhes, ainda atende orações sinceras. Quando eu estiver fraco, levanta-me com tua força. Quando as lágrimas caírem, consola meu coração com tua paz. Quando a esperança faltar, renova-me pelo teu Espírito. E quando eu me esquecer de te louvar, lembra-me das maravilhas que já operaste, para que minha boca nunca se cale. Que minha casa, trabalho, relacionamentos, ministério, tudo seja instrumento para te glorificar. Que meus dons e talentos sejam consagrados ao Senhor, usados para edificar vidas e expandir o teu reino. Dá-me discernimento para não desperdiçar oportunidades, coragem para não recuar diante dos desafios. Se hoje houver situações intransponíveis, problemas aparentemente insolúveis, sonhos adiados, lembranças dolorosas, que tudo seja entregue diante do teu altar. Sabendo que não há fardo pesado demais para o Senhor carregar, nem história quebrada que não possa ser restaurada, nem coração ferido que não possa ser curado. Ensina-me a interpretar o silêncio como preparação, a espera como exercício de fé, a provação como oportunidade de amadurecimento. Que eu saiba ler os sinais do teu amor nos detalhes diários, numa resposta inesperada, num telefonema, numa porta que se abre ou fecha, numa oração respondida, mesmo que a resposta
não seja aquilo que projetei. Espero em ti, Senhor, confiante de que, em cada área da minha vida, tua mão amorosa está escrevendo uma história de graça. E ainda que a noite seja escura, que a tempestade dure um pouco mais, tua luz não falha, tua presença não abandona, tua promessa não muda. Que tudo em mim te adore, do pensamento à ação, da rotina ao extraordinário. Que eu viva com os olhos nas tuas promessas, e com um coração disposto a obedecer mesmo sem entender, confiar mesmo sem ver, esperar mesmo sem sinais. Na eternidade de teu amor, encontro descanso. Nos teus detalhes, minha fé é fortalecida diariamente. Entrego-te cada lágrima, cada riso, cada sonho, cada rua incerta, cada capítulo inacabado, porque sei que o Senhor já escreveu o final de todas as coisas, e em Cristo, toda a história pode virar testemunho de milagre. Obrigado, Pai, porque posso entrar confiadamente no teu trono de graça. Obrigado porque o sangue de Jesus me assegura livre acesso, perdão completo, graça abundante. Que minha vida seja uma celebração constante da tua misericórdia, e quando meus olhos falharem, que minha fé prossiga louvando-te por todos os detalhes. Amém. Senhor dos exércitos, Deus que nos chama pelo nome, tu que conheces as palavras que ainda nem chegaram à nossa boca, que sondas cada intenção, cada afeto, cada lágrima não enxugada, nos achegamos a ti com humildade. Recebe, Pai, a nossa vida como oferta imperfeita, sim, mas cheia de desejo de te agradar em tudo. Intercedo, nesta hora, por aqueles que mais amo. Coloco diante de ti minha família, Senhor, tu és quem fortalece os laços, cura as feridas secretas, restaura a comunhão perdida. Visita cada coração, ó Pai, onde houver afastamento, aproxima, onde houver mágoa, derrama teu bálsamo de perdão, onde houver medo quanto ao futuro, planta a certeza de que tu és o Deus do amanhã. Protege cada um dos meus, guarda-nos de todo mal visível ou invisível. Livra-nos dos perigos ocultos, cobre cada vida com o sangue de Jesus. Que o lar seja um altar de adoração, onde teu nome é exaltado nas conversas e práticas cotidianas, onde o pão repartido à mesa é símbolo não apenas de provisão, mas de comunhão, de graça disponível. Que nossos passos sejam dirigidos por teu Espírito, e nossas escolhas reflitam teu caráter santo. Peço, também, Senhor, por minha vocação, meus dons e talentos, tu me criaste com um propósito único, que eu possa discernir qual é a tua vontade, trabalhando não para meu próprio engrandecimento, mas para que o teu nome seja exaltado em cada ação, decisão, palavra, pensamento. Dá-me coragem para servir, humildade para aprender, sabedoria para trilhar o caminho correto, quando múltiplas portas se abrem diante de mim. E quando o fardo do chamado parecer pesado demais, quando o medo quiser paralisar, recorda-me de que és tu quem capacita, quem envia, quem sustenta e quem faz florescer a semente lançada com fé. Ajuda-me a não me comparar com outros, mas a caminhar à luz daquilo que tu sonhaste para mim, vivendo com excelência e alegria, sabendo que tu te agradas daqueles que buscam te servir de todo o coração. Intercedo, Pai, por tantos que sofrem, perto e longe de mim, pelos que passam por enfermidades, necessidades materiais ou emocionais, por aqueles que choram perdas recentes, por corações angustiados, lares desfeitos, relacionamentos quebrados, sonhos despedaçados. Senhor dos detalhes, visita cada história com teu toque de restauração, que o consolo do teu Espírito venha como alívio, que a esperança seja renovada, que portas de milagre se abram mesmo no deserto. Opera curas físicas, mentais, espirituais, relacionais, e faz tudo novo, porque só tu tens poder para transformar cinzas em beleza. Ensina-nos a perdoar. Remove toda raiz de amargura, de ressentimento, todo o peso do passado, que possamos liberar perdão como quem recebeu muito mais do que poderia pagar. Que estejamos sempre sensíveis à tua voz, prontos a pedir perdão, prontos a conceder perdão, prontos a recomeçar quantas vezes forem necessárias, porque o teu amor é inesgotável. Coloco diante de ti os meus sonhos, projetos, desejos mais íntimos. Tu vês não apenas o que expresso, mas o que guardo em silêncio, as expectativas que não soube colocar em palavras, as necessidades que às vezes escondo até de mim mesmo. Sonda-me, Deus, conhece o meu coração. Prova-me, conhece os meus pensamentos. Guia-me pelo caminho eterno,
alinha meus sonhos aos teus, corrige rumos se for preciso, impede escolhas desastrosas, e, se necessário, fecha portas que me afastariam de ti, mesmo que eu não compreenda de imediato. Leva-me a confiar não apenas quando tudo é favorável, mas também nos dias nebulosos, nas estradas desconhecidas, nas fases de espera, nas etapas de silêncio em que parece que nada acontece, mas em que tua mão opera nos bastidores, cuidando dos detalhes além da minha percepção. Por isso posso orar pela minha nação, pelas autoridades, pelas cidades, pelos governantes, pelos professores, profissionais de saúde, famílias, estudantes, empresários, trabalhadores autônomos, desempregados, idosos, crianças, jovens, missionários, pastores, líderes comunitários, artistas, cientistas, agricultores. Cada um nas suas áreas, cada um enfrentando lutas cotidianas, todos igualmente necessitados da tua presença. Derrama sobre o Brasil, sobre as nações da terra, um avivamento que comece em nossa casa, na vida do povo simples, gerando arrependimento, fome pela justiça, compaixão pelos vulneráveis, amor prático, generosidade, temor do Senhor acima de todas as coisas. Visita, Senhor, a tua igreja. Desperta aqueles que adormeceram na fé, fortalece os cansados, restaura-os desanimados, quebra as barreiras de divisão, renova a paixão pela palavra, derrama dons e frutos do Espírito Santo, com liberdade poderosa e constrangedora. Que sejamos conhecidos não por prédios ou dogmas, mas pelo amor que temos uns pelos outros, pela busca sincera por santidade, pelo zelo pela verdade e pela integridade em cada esfera. Traz reconciliação onde houver rivalidade. Quebra vergonhas antigas, cura feridas institucionais, sara feridas históricas, levanta líderes segundo o teu coração, sensíveis ao teu espírito, corajosos na defesa da justiça, humildes, transparentes, sôbreos. Que a igreja seja farol, em meio à noite, fonte de misericórdia para feridos, lugar seguro aos que buscam sentido, comunidade que acolhe não que exclui. Senhor, obrigado por tuas promessas. Mesmo as que, por vezes, parecem distantes, permanecem vivas, porque és Deus que vela sobre cada palavra para cumprir. Recorda-me, nos momentos de dúvida, das tantas promessas que já se cumpriram, das portas que se abriram de maneira impossível, das respostas que chegaram antes mesmo de eu pedir, dos livramentos invisíveis, das providências milagrosas. Que nunca me falte um cântico de gratidão, mesmo e sobretudo nos dias de luta. Que eu possa proclamar, em alto e bom som, que grande é o Senhor e digníssimo de louvor por todos os séculos, que a sua fidelidade se renova para sempre, e que o seu amor não conhece fim. Conduz-me nesta jornada, Pai, que nunca me conforme com o raso, nem me contente com religiosidade sem paixão, mas anseie por profundidade, por intimidade, por vida abundante, por alianças verdadeiras, por experiências que forjem em mim o caráter de Cristo. Que cada estação da vida, tempos fáceis ou árduos, me aproxime ainda mais de ti, revelando riquezas insondáveis do teu ser, abrindo meus olhos para cada detalhe por ti orquestrado em amor. Certifica-me, diariamente, de que tu és o Deus dos detalhes, e não escapa ao teu olhar nada do que me acontece. Que mesmo quando eu não entendo os processos, possa confiar no caráter de quem dirige minha história. Seja feita a tua vontade, Senhor, na terra como no céu. Que teu reino venha e transborde em minha vida, meu lar, minha geração. Fortalece minhas mãos para o serviço, guia-me para as boas obras preparadas de antemão. Dá-me ousadia para proclamar teu nome com alegria, compaixão para enxergar a dor alheia, gentileza para construir pontes, discernimento para caminhar em integridade e verdade. Sustenta-me, Senhor, nos dias difíceis. Disciplina-me nos dias de fartura. Que o sucesso nunca suba ao meu coração, nem o fracasso roube minha esperança. Que tudo em mim glorifique a ti, pois fui criado por ti, para ti. Vem, Espírito Santo, enche-me de ti. Enche os espaços vazios da alma, da rotina, dos relacionamentos. Renova minha mente, redime minhas emoções, santifica meus desejos. Desperta dons adormecidos, desperta amor pela tua palavra, aviva a chama do primeiro amor. Que eu nunca perca a capacidade de me maravilhar com a tua graça, com a beleza do Evangelho, com o poder da cruz onde o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Que toda minha existência seja poesia para os teus olhos.
que cada passo ecoe teu amor, que cada palavra confesse tua soberania, que minha vida seja perfume agradável, sacrifício vivo, santo e agradável a ti. Dou-te graças pelos livramentos que nunca percebi, pelas orações não respondidas que me pouparam de caminhos errados, pelas portas fechadas que me redirecionaram ao centro da tua vontade. E quando finalmente minhas forças chegarem ao fim, quando se encerrarem meus dias nesta terra, que seja achado em mim um cântico, ainda que sussurrado. Fiel é o Senhor, bom é o meu Deus em todo o tempo, até aqui me ajudou o Senhor. Que seja assim hoje e até o fim uma vida vivida na palma das tuas mãos, para a glória do teu nome santo. Amém. Dou-te graças pelos livramentos que nunca percebi, pelas orações não respondidas que me pouparam de caminhos errados, pelas portas fechadas que me redirecionaram ao centro da tua vontade. E quando finalmente minhas forças chegarem ao fim, quando se encerrarem meus dias nesta terra, que seja achado em mim um cântico, ainda que sussurrado, fiel é o Senhor, bom é o meu Deus em todo o tempo, até aqui me ajudou o Senhor. Que seja assim hoje e até o fim uma vida vivida na palma das tuas mãos, para a glória do teu nome santo. Amém. Pai de misericórdias, Deus de toda consolação, é nas tuas mãos que deposito cada uma das minhas angústias, porque sei que nada escapa ao teu olhar compassivo. Obrigado porque, ainda que o mundo inteiro ignore meus medos ocultos, tu sondas até o mais profundo do meu ser. Salmo 139. Antes mesmo de a palavra chegar à minha língua, tu já a conheces por completo. Eu me recordo, Senhor, dos dias em que dúvidas obscureceram minha visão. Quantas vezes achei que estava só, contudo, logo percebi que aqueles eram os momentos em que mais perto estavas. A tua palavra me cercou de esperança quando tudo desmoronava. Tua luz brilhou no caminho estreito, mostrando que, até nos bastidores, o Senhor trabalha em meu favor. Espírito Santo, faz-me lembrar constantemente de que o Deus glorioso que abriu o Mar Vermelho diante dos filhos de Israel é o mesmo que se faz presente hoje nos detalhes do meu cotidiano. O mesmo Deus que sustentou Elias com pão e carne trazidos pelos corvos, que cuidou de uma viúva em Sarepta, suprindo azeite e farinha, é aquele que opera silenciosamente na logística perfeita do meu amanhã. Ensina-me a contemplar os detalhes das tuas obras, o perfume das flores no campo, o nascer do sol que anuncia renovação, a canção dos pássaros pela manhã, o abraço caloroso do filho, o conselho de um amigo, a paz inexplicável que invade quando tudo parece perdido. São as pequenas grandes demonstrações do teu amor, sinais de que nunca estou abandonado. Que nunca me falte gratidão. Pai, livra-me da cegueira espiritual, daquela que me faz esquecer os milagres diários, os livramentos ocultos, as respostas dadas antes mesmo da oração ser articulada. Quero exercer, de maneira intencional, coração grato, como o salmista que dizia: bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Salmo 103. Transforma minha murmuração em louvor, minhas inquietações em adoração, minhas inseguranças em declarações de confiança. Que cada detalhe, desde o mais simples até o mais extraordinário, seja motivo para te exaltar. Porque reconheço, Pai, que tudo o que tenho, tudo o que sou e tudo o que ainda serei é fruto da tua bondade. Senhor, entrega-me olhos espirituais, atentos para vislumbrar tua mão abrindo caminhos, mesmo quando meus olhos naturais só enxergam obstáculos. Ajuda-me a discernir tua voz mansa e suave, que acalma tempestades interiores, e me faz descansar em teu colo paternal. Que eu seja capaz de perceber o extraordinário no ordinário, o sobrenatural no comum, a tua majestade no simples gesto. Se for preciso, tira de mim a necessidade de grandes sinais e maravilhas para crer. Torna-me como criança, capaz de se deslumbrar com as pequenas dádivas, uma xícara de café compartilhada, um sorriso, um emprego, um trabalho cumprido, o sol, após dias de chuva, uma noite de sono tranquila. Tu és o Deus que vê. O Deus que viu Agar no deserto, sozinha e sem esperança, e a consolou. O Deus que viu o choro de Ana no templo, e a presenteou com Samuel. O Deus que viu Zaqueu na árvore, e o chamou pelo nome. O Deus dos detalhes que, ao olhar para a multidão faminta, percebeu a necessidade de pão, e, movido de compaixão, multiplicou 5 pães e 2 peixes.
O Deus que, mesmo com a cruz diante de si, percebeu a dor de uma mãe e de um discípulo, a quem deu novas funções e laços familiares. Ali, ao pé do Calvário, enche-me dessa consciência de ser visto e amado. Ó Deus, que cada pessoa que cruzar meu caminho saiba, através do meu olhar, que também é vista por ti. Que eu reflita tua atenção cuidadosa, e que nenhum relacionamento, nenhuma demanda, nenhuma tarefa, seja tão pequena ao ponto de eu desprezar. Faz de mim também alguém atento aos detalhes do outro, assim como tu és comigo. Gratidão, Pai, porque nada é desperdiçado em tuas mãos. Tu aproveitas tudo, lágrimas, fracassos, vitórias, recomeços. Tudo coopera para um bem maior, mesmo quando foge à minha razão. Tua palavra me conforta quando diz que os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Salmos 126, 5. Que eu persevere, mesmo nas estações de choro, crendo que uma colheita de alegria está sendo preparada nos bastidores. Coloco diante de ti os meus projetos futuros, as expectativas e sonhos ainda não realizados. Sei que nem sempre o que planejo é o melhor para mim, mas confio em ti para dirigir cada decisão. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. Provérbios 16, 1. Submeto cada desejo ao teu propósito. Ensina-me, Senhor, a esperar confiante, não com ansiedade, mas com paciência e fé, assim como Abraão, que aguardou contra a esperança e viu cumprida a promessa. Ajuda-me a compreender que, se o hoje não faz sentido, amanhã o teu cuidado revelará o porquê de cada detalhe, de cada espera, de cada porta fechada e de cada desvio inesperado. Enquanto aguardo, quero aprender a adorar. Quero levantar altares de gratidão todos os dias, independente do que em minhas mãos esteja. Se for abundância, que eu me lembre de agradecer. Se for escassez, que eu confie que o Senhor proverá. Ajuda-me a discernir tua voz acalmando as ondas, dizendo: aquietai vós e sabei que eu sou Deus. Salmo 4, 6 e 10. E mesmo quando tudo ao redor parece desmoronar, quando as notícias são difíceis, quando as perdas visitam minha casa, quando os sonhos parecem retardar ou se frustrar, escolho olhar para ti e declarar: tu és bom, e o teu amor dura para sempre. Quero ser como Jó, que no pó e na cinza adorou, como Davi, que mesmo à sombra da morte cantou, como Paulo e Silas, que presos levantaram louvores na noite escura. Renova em mim, ó Deus, a convicção de que nada escapa ao teu olhar. Tua palavra diz que nem mesmo um fio de cabelo cai sem que tu saibas. Mateus 10 e 30. Se cuidas das aves do céu, se vestes o lírio do campo com tanta beleza, quanto mais não cuidarás de mim e dos meus? Ensina-me a lançar sobre ti toda a ansiedade, porque o Senhor tem cuidado de mim. Ensina-me a descansar, mesmo olhando para circunstâncias desafiadoras. Hoje, quero te pedir olhos sensíveis para a tua bondade manifesta nos detalhes. Abre-me os olhos para enxergar a beleza nas pequenas coisas, na simplicidade do cotidiano, nos milagres invisíveis que me acompanham. Torna meu coração mais grato e atento ao bem escondido em cada estação vivida. Nas estações de dor, mostra-me as pérolas que estão sendo formadas em segredo. Nos tempos de alegria, lembra-me de voltar correndo aos teus pés, como o leproso curado, para render-te gratidão, e não perder a comunhão pelo deslumbramento dos presentes. Senhor, concede-me discernimento para perceber que cada história tem um capítulo escrito por ti, ainda que eu não compreenda os enredos. Que minha vida seja uma carta para teu louvor, uma caneta em tuas mãos, pronta para escrever beleza mesmo entre as linhas tortas. Faz-me instrumento de paz nos dias turbulentos, voz de esperança onde houver dúvida, abrigo de consolo para os que choram ao meu redor. Que eu nunca tenha pressa diante dos processos do céu. Dá-me coragem para atravessar vales com fé e humildade para celebrar nos montes. Que eu reconheça, sempre estarei seguro enquanto estiver no centro da tua vontade, mesmo quando não entendo o caminho. Sei que teu Espírito intercede por mim, com gemidos inexprimíveis, onde as palavras falham, onde minhas orações se cansam, ou meu ânimo vacila. Obrigado porque o Senhor não desiste de mim. Mesmo diante dos meus fracassos, o Pai amoroso nunca abandona, mas levanta, cobre a vergonha, restaura o ânimo, devolve a esperança. Peço que, todos os dias, minha casa seja um altar
Que a tua paz repouse sobre cada cômodo, que tua alegria seja a força dos tristes, que tua sabedoria guie cada decisão. Abre portas, fecha portas, dirige meu caminho, para que nada fuja ao teu controle. Que todo projeto, sonho e plano primeiro, passem pelo teu conselho, pois sei que só é soberano para conduzir-me à verdadeira prosperidade que não é apenas material, mas alma satisfeita em ti. Torna-me também sensível à dor do próximo. Não permita que o conforto ou a rotina endureçam meu coração, que eu seja resposta de oração para alguém, ânimo para o abatido, ombro para o solitário, sorriso para o desanimado. Ajuda-me a servir com generosidade, a doar com alegria, a repartir sem exigir nada em troca, assim como tu entregaste teu filho por nós sem reservas. Senhor, que os detalhes da minha rotina sejam instrumentos de adoração, que o levantar e deitar, as pequenas tarefas diárias, os encontros, mensagens, reuniões, refeições, tudo seja consagrado ao Senhor. Que eu aprenda a ver tua mão nos bastidores quando achava que era acaso, era providência. Quando achei retrocesso, era ensino. Quando pareceu demora, era preparo. Sustenta cada um dos meus sonhos e também as perdas não compreendidas. Dá-me paz profunda para aceitar o que não posso mudar e coragem para agir onde é meu papel. Molda meu caráter para te refletir mais e mais. Que a cada dia eu seja mais parecido com Cristo, que viveu atento aos pequenos, aos invisíveis, aos esquecidos, e nunca deixou de agradecer ao Pai, mesmo em meio à cruz. Ó Espírito Santo, consola minha alma inquieta, sara minhas lembranças amargas, renova meu entendimento. Faz tudo novo em meu interior, cura onde houver feridas, ressuscita o que morreu, transforma cinzas em beleza, lágrima em fonte de vida. Guia-me em toda a verdade, revela-me os segredos do coração do Pai. Que cada estação seja oportunidade para aprender algo. Se for tempo de espera, ensina-me a esperar com fé. Se for tempo de agir, que eu não tema avançar. Se for tempo de silêncio, que eu reconheça tua voz baixa, falando ao meu profundo. Se for tempo de celebração, que eu celebre sem esquecer de ti. Se for tempo de lágrimas, que minha alma se recorde que o Senhor recolhe cada uma em teu odre, e por elas produz milagres. Leva-me para mais perto do teu coração, que eu não me perca em meio à correria, ao barulho de vozes contrárias, às distrações. Que minha prioridade seja te buscar pela manhã, ouvir tua palavra, aprender aos teus pés, como Maria, que escolheu a boa parte. Que eu confie cada dia nas tuas promessas, lembrando que cada uma delas é um detalhe do amor do Senhor em minha direção. Cubra cada membro da minha família com tua proteção. Guarda meus entes queridos, livra-os do mal, dá-lhes saúde, sabedoria, paz. Se houver alguém distante, traz de volta ao lar e ao coração do Pai. Se houver alguém ferido, toca com tua mão de poder e restauração. Que nenhum propósito de salvação, reconciliação, cura e provisão falte ao redor daqueles que amo. Ensina-me a celebrar vitórias, pequenas e grandes, reconhecendo sempre o Senhor em todos os meus caminhos. Leva-me também a aprender com derrotas, sem endurecimento, sem amargura, mas com humildade, sabendo que mesmo no fracasso, há lições preciosas e preparação para tempos futuros. Que minha identidade esteja firmada no Senhor, e não nas circunstâncias. Dá-me visão para sonhar teus sonhos, coragem para responder teus chamados, sabedoria para esperar pelos teus tempos. Que o desânimo nunca vença minha esperança. Que a frieza nunca roube meu amor. Que o medo nunca seja maior que minha fé. Renova hoje minha confiança em ti, aumenta minha sensibilidade à tua presença. Seja Jesus sempre o centro da minha história. Que eu não perca o foco no essencial. Que a tua cruz me lembre diariamente do quanto fui amado, perdoado, justificado. Que eu viva uma vida digna do Evangelho, puro reflexo da tua graça, sal e luz onde estiver. Ajuda-me também a aprender a rir de mim mesmo, a não levar tudo com tanto peso, a ver leveza e beleza nas imperfeições, a aceitar os processos, as mudanças, as limitações. Que eu nunca desista de crescer, de recomeçar, de tentar outra vez. Pois em cada detalhe, o Senhor está comigo. Fortalece-me nos dias difíceis, sustenta-me nas horas de solidão, abraça-me quando faltar colo. Que eu veja teus anjos acampados ao meu redor, guardando-me, livrando-me, protegendo minha família. Sei que o Senhor já foi em meu amanhã, prepara caminhos, remove obstáculos, endireita veredas. Seja meu refúgio nos dias de tempestade,
torre forte diante dos inimigos, sombra no calor, fonte em terra seca. Que eu aprenda a buscar abrigo em ti antes de buscar soluções nos homens, que minha oração seja sempre, seja feita a tua vontade, e não a minha. Conduze-me, ó Pai, pelos trilhos da tua santidade, livra-me de caminhos tortuosos, ensina-me a escolher a boa, perfeita e agradável vontade do Senhor. Que eu tenha prazer em obedecer, alegria em servir, paciência em esperar, humildade em reconhecer meus próprios limites. Não permitas que o orgulho ou a autossuficiência me ceguem para a dependência diária de ti. Que cada sucesso aponte para a tua glória, que cada reconhecimento seja devolvido em adoração. Que minha história seja testemunho vivo de que o Senhor ainda realiza maravilhas, ainda se importa com os detalhes, ainda atende orações sinceras. Quando eu estiver fraco, levanta-me com tua força. Quando as lágrimas caírem, consola meu coração com tua paz. Quando a esperança faltar, renova-me pelo teu espírito. E quando eu me esquecer de te louvar, lembra-me das maravilhas que já operaste, para que minha boca nunca se cale. Que minha casa, trabalho, relacionamentos, ministério, tudo seja instrumento para te glorificar. Que meus dons e talentos sejam consagrados ao Senhor, usados para edificar vidas e expandir o teu reino. Dá-me discernimento para não desperdiçar oportunidades, coragem para não recuar diante dos desafios. Se hoje houver situações intransponíveis, problemas aparentemente insolúveis, sonhos adiados, lembranças dolorosas, que tudo seja entregue diante do teu altar. Sabendo que não há fardo pesado demais para o Senhor carregar, nem história quebrada que não possa ser restaurada, nem coração ferido que não possa ser curado. Ensina-me a interpretar o silêncio como preparação, a espera como exercício de fé, a provação como oportunidade de amadurecimento. Que eu saiba ler os sinais do teu amor nos detalhes diários, numa resposta inesperada, num telefonema, numa porta que se abre ou fecha, numa oração respondida, mesmo que a resposta não seja aquilo que projetei. Espero em ti, Senhor, confiante de que, em cada área da minha vida, tua mão amorosa está escrevendo uma história de graça. E ainda que a noite seja escura, que a tempestade dure um pouco mais, tua luz não falha, tua presença não abandona, tua promessa não muda. Que tudo em mim te adore, do pensamento à ação, da rotina ao extraordinário. Que eu viva com os olhos nas tuas promessas, e com um coração disposto a obedecer mesmo sem entender, confiar mesmo sem ver, esperar mesmo sem sinais. Na eternidade de teu amor, encontro descanso. Nos teus detalhes, minha fé é fortalecida diariamente. Entrego-te cada lágrima, cada riso, cada sonho, cada rua incerta, cada capítulo inacabado, porque sei que o Senhor já escreveu o final de todas as coisas, e em Cristo, toda a história pode virar testemunho de milagre. Obrigado, Pai, porque posso entrar confiadamente no teu trono de graça. Obrigado porque o sangue de Jesus me assegura livre acesso, perdão completo, graça abundante. Que minha vida seja uma celebração constante da tua misericórdia, e quando meus olhos falharem, que minha fé prossiga louvando-te por todos os detalhes. Amém. Que a cada dia possamos nos conectar ainda mais com o Deus dos detalhes, que cuida de cada um de nós, com um amor infinito. Que esta oração inspire você e a sua fé. Junte-se à nossa corrente de oração. Ore conosco todos os dias, e experimente o poder da comunhão e da fé em cada detalhe de sua vida.